Olá, meus irmãos e minhas irmãs, que a paz de Deus e a de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo estejam em seus corações. Graça e paz da parte de Deus a todos nós. Queridos irmãos, eu tenho ouvido, visto algumas coisas que senti. Fiquei com vontade de fazer um comentário, porque a gente está vendo e assistindo assim, tão explicitamente, né? Tanto absurdo, tanta coisa que não tem nada a ver na internet, principalmente com relação às igrejas. A gente fica abismado como o homem vai perdendo a simplicidade, vai ficando convencido de si mesmo e vai tirando a liberdade do Espírito Santo ali, do meio em que ele vive. Atende, inclusive, uma dessas igrejas. Aqui na ICB, a gente está procurando pregar o Evangelho. Na verdade, nunca escondemos, né? Somos uma igreja pentecostal reformada. Saímos da CCB, somos dissidentes. Procuramos aqui ter uma interpretação bíblica melhor. Estamos valorizando essa parte. Pregando, né? A doutrina de Cristo. Pregando e ensinando a Irmandade que a graça que salva não é instituição. A graça é Cristo, o favor imerecido. A gente, se fosse olhar justiça, estaríamos condenados, né? Porque é o que o homem merece. Ele é fruto do pecado, da queda de Adão e Eva lá no Jardim do Éden. Mas graças a Deus, somos salvos pela graça, né? Temos então esse direito glorioso de entrarmos nos céus. Pela fé, a gente precisa ter aquela certeza de que o nosso nome está escrito no livro da vida e que ninguém mesmo e nada desse mundo vai nos arrancar das mãos do Senhor. Então aqui a gente está mantendo a simplicidade, um crescimento tranquilo, saudável, sem pressa. Tem muita coisa para a gente melhorar, né? Uma igreja nova, em construção, em formação. A gente vai aprendendo muita coisa e o crescimento está na mão do Senhor. A gente vai trabalhando realmente sem ansiedade, sem tropeço aí nos passos e vamos seguindo. E a gente tem tentado pregar a palavra com coerência, né? Sem aparecer. A ICB nasceu para fazer um resgate de almas, tanto as que estão paradas, desanimadas, quanto aquelas pessoas, né, que ainda estão no mundo, não conhecem a palavra. Estamos lutando para divulgar o Evangelho, a mensagem de Cristo, as boas novas. E aos poucos, né, a gente vai vendo a igreja com bastante gente, cultos abençoados. Eu só posso dizer para vocês que eu estou muito feliz na presença do Senhor. E estamos tentando não inventar e não competir com ninguém. A gente está vendo muita invenção e muito desejo de competir, sabe? Uma igreja querendo passar por cima da outra. A ICB não nasceu para ser maior que a congregação, que a assembleia, que ninguém. Nascemos para humildemente fazer um trabalho. E desejamos, logicamente, ver a prosperidade. E estamos vendo. É um trabalho muito lúcido, viu, irmãos? Um trabalho muito sério, vocês podem ter a certeza disso. Sempre levei muito a sério meu ministério e meus companheiros no ministério aqui também têm essa mesma cabeça. Pegaram por missão essa responsabilidade de fazer tudo com sobriedade. Então a gente vê no YouTube aí, irmãos, aqui a igreja tem uma doutrina pesada, aqui a doutrina é pesada. Irmãos, quanta coisa antibíblica a gente está vendo.
Quem disse que a doutrina do Senhor é pesada? Quem disse que uma educação de um pai, de uma mãe a um filho é pesada? Eu só tenho que agradecer a educação que meu pai e minha mãe me deram, com repreensões, com ensinamentos. Virei homem. Louvado seja Deus. Não achei que meu pai e minha mãe, até quando davam uma dura, tinham uma doutrina pesada. Imagine Deus, irmãos. Jesus falou lá, né? Que o fardo dele é leve, o jugo é suave. Sabe, para quem teme a Deus, não tem doutrina pesada. Pesado é o pecado no nosso ombro e graças a Deus o Senhor já nos perdoou. Pecado gera morte. O Senhor tirou a morte da nossa vida. Então, mais ainda pesada que o pecado é a morte espiritual. E aquele que está em Cristo não tem mais isso, sabe? Então, que doutrina é essa que é pregada na igreja que é pesada? Que encurva o povo, que derruba o povo, que ninguém aguenta peso. Não esse peso. Então eu fiz alguns vídeos já. É por isso que a gente, irmãos, fica com o pé atrás com essas dissidências, sabe? Só gritam nas pregações. Querem resgatar uma virtude, um fervor que se tinha lá atrás, mas que era puro. Hoje estão forçando a barra. Pesado é isso, forçar a barra, forçar os dons. Tudo na igreja, tudo que o Espírito Santo faz por nós, não precisa de forçação de barra. É tudo espontâneo, é tudo tranquilo, os dons se manifestam maravilhosamente. A palavra é pregada da mesma forma, com dinâmica, com luz, os ensinos vêm. Irmãos, eu não acho a doutrina pesada, a doutrina de Cristo. A doutrina da igreja pode ser, né? Que o homem está colocando tanto peso no ombro do povo. Então, essas igrejas realmente devem ter uma doutrina pesada mesmo, né? Sobrecarregam o povo. A doutrina do Senhor não faz isso. Ela não nos sobrecarrega. Ela tira os pesos de nossa vida. Como falei, o peso do pecado, o peso da morte, principalmente. A nossa consciência, a gente que tem a mente de Cristo, é uma consciência leve. Aprendemos a fazer o que é certo, sabemos que nossas obras não nos salvam, não tem mérito na nossa entrada nos céus, mas são frutos da graça, são frutos do salvo, e tudo isso traz leveza para a nossa consciência. Eu não estou mandando aqui ninguém sair fora de nada, cada um sabe onde entra, onde fica, onde não fica. Eu só quero dizer que doutrina pesada, e o ancião fez isso, e o ancião faz aquilo, e o ancião toca violão, e o ancião vai longe por uma alma. Sabe, eu estou cansado de ver o homem aparecer e tirar a glória do Senhor. Ninguém tira, mas na cabeça dele ele é o tal. Ela é a tal. Meu irmão, está na hora de o homem desaparecer e deixar o Espírito Santo trabalhar, a glória de Deus se manifestar no nosso meio. Outra coisa que está me deixando triste nessa competição na internet, teólogos autodidatas, né, brigando com outros teólogos, abrindo canal para falar mal de igreja, para colocar servos de Deus, servas de Deus com suas famílias na audiência do seu assunto. E o povo comenta, os cristãos convertidos comentam e batem palma e dão risada e fazem bullying. O trem tá feio, meu irmão. Olha, se você realmente tem a graça no seu coração, você automaticamente sai fora dessas coisas. Eu não perco tempo com um canal desse. Às vezes sai aqui alguma coisa, porque eu já vi antigamente, eu vejo o título e fico falando, meu Deus, fico pensando, né? Às vezes até falando sozinho quando vejo onde a gente tá, né? Esse novo evangelho tá arrebentando com a boca do balão. Ele expõe mazelas, ele critica de forma destrutiva, ele não tá nem aí. Falam palavrão, apoiam o pecado. Já não se fala mais, né? Que o comportamento saudável de um cristão
Está na conta, na boa conta de Deus. Hoje não. Mulher pode sensualizar o homem. Esses dias eu vi uma pregação aí que não é o pecado que nos separa de Deus, não. Que isso, irmãos? Pecado consumado gera morte. A morte nos separa de Deus, sim. Então estão pregando coisas absurdas aí que eu não consigo entender, sabe? Ou eu consigo entender, mas lá dentro de mim eu não aceito. Queridos irmãos, final dos tempos, o que eu posso dizer para você? Se, não sei se é um conselho, né? Conselho é como diz o ditado, se fosse bom a gente vendia, né? A gente não daria. Mas o meu conselho, meu irmão, que é paz para a sua vida, saia desses canais que falam mal e ainda ganham dinheiro em cima da instituição. Se a instituição não tem evangelho, por que aqui no canal só não faz isso? Ensina o evangelho. Ó, abri esse canal aqui, meu irmão e minha irmã, da igreja fulana de tal, da igreja ciclana de tal. Eu vou ensinar o evangelho para vocês. O evangelho é assim. Lição 1, lição 2, lição 3. Isso sim. Mas não fazem isso porque não dá retorno, né? Tudo que dá certo na parte espiritual não dá certo na parte material, então vamos para a parte material, né? Vamos ganhar dinheiro e vamos falar mal e vamos tacar pedra. E essas dissidências aí, eu estou muito meio decepcionado com algumas, não vou falar nome. Mas em nome do perdão, coloca qualquer um no ministério, né? Uma pessoa que não tem a mínima condição de dar um conselho para um casal, para um jovem. Porque se der, é perigoso apontarem um dedo para ele. Fala, não, por que você está me dando esse conselho aí? Você fez pior, você faz pior. Irmãos, a palavra fala que quem está no ministério precisa ser irrepreensível. A igreja está aí para recuperar as almas, fazer um trabalho de resgate, devolver o ministério da música para o músico, para o organista, colocar os irmãos e as irmãs nas portas, voltarem à liberdade esse povo. Só que para o ministério da palavra, eu acho que, acho não, tenho certeza, a coisa deveria ser mais séria, sabe? Então, é esse aqui o meu vídeo de hoje, as minhas palavras. Se você concordou, deixa o seu comentário. Se não concordou com as minhas palavras, deixa também. Só não deixa comentário ofensivo, não, porque aí eu tiro, tá bom? Mas a gente fica triste, porque o temor está indo embora, o amor está esfriando realmente, muita coisa está acontecendo. E numa parte a gente fica triste, porém na outra fica bem contente, a palavra está se cumprindo, Jesus Cristo está voltando, as heresias estão aí, a apostasia já está acontecendo, não está faltando mais nada, só falta o Senhor tocar lá a última trombeta. E eu creio, né, que quando Jesus estava aqui na terra, ele dizia, né, nem o filho do homem sabe o dia que ele voltará, mas agora ele está lá no trono, eu sei que ele sabe quando ele voltará, nós aqui não sabemos. Por isso devemos vigiar para permanecermos de pé, né? Fomos enxertados, que não haja desobediência para que a gente se mantenha ali na oliveira verdadeira, produzindo os frutos que a graça nos ensina a produzir. E vamos aguardar, irmãos. O arrebatamento está aí, as bodas estão chegando. Eu quero participar e tenho certeza que pela fé já sou um salvo. Não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Se você tiver essa fé, outra vez te falo, ninguém te arranca das mãos de Cristo. Ninguém. Tira uma ovelhinha de meu Pai das minhas mãos. É isso que Jesus nos disse. Fiquem com Deus e vocês, dissidentes, assim como nós, vamos levar mais a sério. Que desapareça o homem de uma só vez. Que apareça Jesus. Que apareça Deus. Que se manifeste entre nós. O Espírito Santo. Deus abençoe.